Oi pessoal, meu nome é Natasha Atacaz e vamos lá pra mais um desafio de AZ, né, voltando ao desafio. Sim, gente, essa vez eu estou jogando com a Broodmother, sabe aquela aranha que ninguém consegue ganhar com ela, que farma bastante o carry inimigo com aquelas porra daquelas aranhazinhas, que leva um pouco de torre, mas não é tão bom assim. É sim, eu vou jogar com ela. Aquela que todo mundo olha e fala, você picou a Broodmother, então vou dizer uma coisa, seu time vai perder. Não conheço ninguém que jogue bem com essa porra dessa aranha. É um dos piores heróis, assim, que ninguém pica no jogo, na verdade. Já saiu até uma pesquisa do Dota falando sobre isso. Mas sim, gente, estou jogando com ela. E dessa vez, nessa partida, o destino do time que picou a Broodmother não perdeu. Ah, querem continuar então pra saber o que aconteceu nessa partida? É só continuar assistindo, pessoal. Não esqueça de comentar o que vocês acharam. Curtir, dá like, se inscreva no meu canal. E é isso, pessoal. Continue assistindo. Champ, compra a galinha, que eu compro a ward. The back in flames. Mirra! Não vai dar porra nenhuma. Aquele se der, vai pro bot. Eu, hein? Vai lá pro bot. Árvore de Natal, gente! Gente, uma árvore de Natal! Sim, caramba. Por isso que eu pisquei lá, pô. Pode ter visto o peito levar a Leste e na tua cara. Nossa. Uhum. Ah, tô dizendo. Errou, não foi? Ah, vai, foi do cara. Ai, meu Deus do céu. E Natasha? Eu ah, é, morri. Meu Deus, morri com o Giovanni. Morri! Pela passinha dele, que eu fiz. Agora eu vou lá buscar. Vou buscar minha dignidade agora. Vou lá buscar minha dignidade. Vou deixar sozinha, viu, Natasha? Vou buscar minha dignidade. Caralho, o cara errou 7, véi. É, tá, ele tá solando, Natasha, tu queria o quê? Velho. Aí que eu tô morrendo pra ele também. Aqui, eu tô matando ele, pô. Tô no mato porque ele tá longe. Tô sem a primeira chance, não vou matar pra ele agora. Da puta do caralho, tá vendo? Quer avançar? Deixa eu matar ele. Vou lutar nele. Vá. Sem mana, velho. Aqui, dá pra matar esse cara aqui facinho, velho. Eu tô sem mana, Natasha. Não ia voltar, velho. Tem mana aí não, Chup? Uns copos podem perder não? Não tem nada. Partiu lá. Poxa, é nóis. Calma aí, Natasha. Espera a gente chegar antes. Espera por mim, Chup. Espera eu dar o bagulho dele. Que porra foi essa, Natasha? Vou morrer. Deixa eu morrer não, A minha porra aqui. Matei! Vamos bater na torre, isso daí, Natasha. You are in a beautiful job. Mata, acho que eu vou usar pra fazer o poder aí. Vai, mata umas creep aí com o teu cuspe. Mata. Vai. Mata alguns com o teu cuspe aí, Natasha. Agora. Eu vou morrer, morri. Physical existence. I'll drink your blood.
Acho que essa vai ser a tua partida, hein, Natasha? Vambora, vambora. Ih, a Nike. E a Nike, e a Nike. Vamos bater na torre, bata na torre. Qual que bate na torre? Sim. Deixa ele aí, deixa ele aí. Bata na torre. Deixa ele aí, galera. Agora para de levar. Essa torre adora. Não, é sério, é uma boa. É isso, gente. Bota, bota o vídeo aqui, Natasha. Acho que você não tá vendo, não, acho que você tá uma preta. Isso é um caralho mesmo. Mas tem que estar aqui colado com a torre, porque visão então vai até aqui. Então não foi, sabe o que aconteceu? O cara foi, foi atrás do Ember, não foi atrás do interior, acho que foi atrás do Ember. Gente, pressiona a mídia aí que eu vou levar top. Cara, de Dagon ali é foda, hein? Porra. Dagon level 1 ainda. Cuidado aí, cuidado aí. Cara, caralho, também louco aqui. Com esse cronosfera do Satã aí. Aí eu vou pegar um DD top. Ai, carai, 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 carai. Só ficar forte, hein, velho. Demorou muito, velho, tem que levar. Vou lá tentar dar uma mãozinha top lá. Fica a mid aí. Dá pra matar. Ih, dá não, dá não. Outro. Eita, Chup. Eu não vou sair daqui não. Espera dar uma. Tô semana em uma, véi, então. Dyer's top tower is under attack. Agora vamos ver porque a vida já tem. É porque voltasse, cara. Agora corre, tô sem mana. Tem mana aí, Chip. Boa, Natasha. Pega aqui, volta aqui, volta aqui. Pega o suporte aqui, Natasha. Agora deu, velho. You're not afraid of spiders, are you? Vai, meu filho, vai. Minha zona. Agora, por quê? Por quê? Ah, é, eu não tinha. Aqui, ó. Pega o Pugna, pega o Pugna, pega o Pugna. Gente, eu quero me aparecer uma hora. Vai, vai, dá slow, bate, indo, bate nele. Põe os bichos pra bater. Tô matando, eles estão aprendendo. É ladrão, ladrão. Vamos levar a mid aqui, ó. Vamos levar a mid. Deixa eu ficar na malevolência há uma hora. Vai ficar querendo, então. Matar a gente, vai aqui ajudando a Natasha a levar, sai. Tem que levar o mid, só que esse mid tá foda, velho. Cara, tenta levar isso, eu vou tentar levar mid. Só que tem que escolher uma mulher, meu Deus. Ó, usa o courier de novo, usa o courier de novo. Consegui não, velho. Não saía a porra da skill. Não tinha parado ele. Usa o correio. Leva aí, te leva aí, leva aí. Leva aí. Alguém vai ter que matar o tower is under attack. Vai lá bater dois, o cara vai querer levar bot. Radiant's bottom tower is under attack. Não, deixa cair, deixa cair. Radiant structures are fortified. Radiant's bottom tower has fallen. Dire's top tower is under attack. Dire structures are fortified. Oh, mano, no life. Ih, meu Deus! Vai se batendo, Natasha, cuidado. Bate, bate nesse cara aí, ó. Bate nesse cara aí. Vem, meu filho. Bate no chão. Alguém tem mana? Alguém tem mana? Nada. Faz um mech.
Necro 3. Necro 3. Vai, tem que fazer. Eu não gosto de Necro. Eu não gosto. Faz, porra, que tu leva. Faz, caralho. Tu quer levar? Faz a porra do Necro. Ô, Dali, tem muito, tem um dia. Eu não gosto de Necro, nem isso, porra. Eu gosto de Necro. Vixe, é só usar qualquer pra levar essa merda. Você usa e clica pra bater pra frente, entendeu? Não tem o que fazer com o Necro. Liga no ult do boy, hein? Volta a pouco. Eu matei, velho. É isso, gente, é isso. Morreu? O cara pegou só tá. Tô tentando sair na vida. Tô sem mana, velho. Nenhuma. Eu vou sair aqui na merda. Vamos levar aqui, ó. Vamos levar a barraca, né? Deve ver que eu tô na bosta aqui. Fiquei na mira. Ai, ai, ai. Ah, deu um erro aqui. Caralho, só vejo o buyback, velho. Puta que pariu, velho. Vaza aí, ó. Não tem nada. Ah, esse tem. As vazas entram no meio das árvores. Ah, caralho. Ai. Errei. Vamos puxar top aqui então, ó. Fica no cover aqui, ô irmão. Matou. Puta que pariu. Ai, eu esqueci de usar Necro, tá vendo? Vocês não me lembram. Ah, tá bom, você usou aqui em cima. Vai, dá essa merda aí. Vai, levanta, Tasha, levanta, Tasha. Cospe aí, vai embora. Cospe, sai. Ah, não, tem esse aí que mata. Olha lá, você tem o TP na visão do cara. Vai, Maranha, sai, Tasha. Para de ser chato, Mike, sai daqui. Vaza, fica farmando aqui, ó. Fica fazendo as creep aqui, ó. Aumentando. Não, parei. Peguei aqui. Não, tem aqui. Todo mundo aí. Esse Void é muito noob, hein? Pelo amor de Deus. Aí é Natasha. Desgraça. Quero uma ajuda aqui. Bora, vem. Ah! Esse Necro aumenta mais? É, até o level 3. Dire's prophetic has fallen. Dire's prophetic has fallen. The Radiant now has mega caralho, essas cobras. Dire's middle. Ai. Ué, cancelei. Ai, meu Deus.
parei? Onde eu fui parar? Acho, tá aqui. Onde eu fui parar? Arrebenta esse cara aí, ó. Lado do cara lá, ó. Aí, cheguei também pra ajudar o Brasil. Mata essa cobra aí, ó. Deixa eu dar uma. Didi! Só faltava ser rank, velho. Pior. Nossa, velho. Canal da raposa.